E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que...
nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que... E nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu. A luz que me guia durante essa estrada, e graças a Ele eu sou o rei da vaquejada. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tudo que eu tenho hoje foi Ele quem deu.